Os nossos pais, os nossos avós trabalharam para. Só quero dizer só mais um. Há gajos bem piores, há gajos bem piores. Salgado, uma coisa assim do género. Pá, cabe-lhes a nós, cabe-lhes a nós que temos força e nós para tentar levar isto para o rumo e não deixarmos que as coisas aconteçam da pior maneira. E se calhar vamos andar para trás para os 40 ou 50 anos. Abra uma pestana, meu, foda-se. Aquilo que aparece na televisão é verdade. Não acredito em tudo aquilo que leem, em tudo aquilo que vejam. A próxima música fala exatamente sobre isso e chama-se Ghost of